Líder nacional que relacionado Guzmão sai Rússia Timor-Leste, onde vai discutir fronteira marítima e Dubai, no Portugal. Líder nacional que relacionado Guzmão mudar sefi negociador principal da fronteira marítima Timor-Lestenian, quinta-feira ne desloca para estrangeiro, onde atende serviço balão e Dubai, no Portugal. Sanana toy airport internasional Nicolò Lobato Comorodili e tuku sanuris ruah hobalung hafun kontinua keras tama ba airport Ularan. Sanana Gusmang ho aviam Citylink nebe tur orario se transit ia Malaysia hafun kontinua ba Dubai. Tur informasaun ia Dubai kai rala Sanana Gusmang se kulia kona ba frontera maritima no ia Portugal se asurmalo advogado sira ba asunto frontera nian inklui halomos tratamento Saudi. Visita Kaira Lasanan Guzmão acompanha si sefi equipa técnica ba negociação, embaixador Roberto Soares, no equipa jurista no técnico Sira Seluk. Ia bibang nesan secretário-geral Partido Fretilin Maria Alcatirimos, fila usi Portugal, afoin pasa feri so familia. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.